neste vídeo, muito mais do que um multímetro, nós vamos apresentar a Venlab. E quem é a Venlab? A Venlab é uma indústria da China que fabrica equipamentos que tem o objetivo de serem equipamentos profissionais, mas com o baixo custo. Então a gente vê aqui neste modelo, que é o 600A, o VM600A, que é um modelo robusto, né? Um desenho que a gente sente ele mais pesado, uma proteção de silicone, né? Proteção aqui, volta. Um equipamento CAT3 600 volts, com opção de 20 amperes e com opção também de 1000 amperes. Então, ele é um multímetro True RMS, 6000 contagens e com todas as características modernas, como um NCV, mas também com capacitância, com frequência, tensão, corrente, ou seja, multímetro bem completo. Luz de fundo e lanterna completam aí todo o conjunto, né? Além disso, ele tem também a opção de seleção manual da escala, tá? Através do botão Range, coisa que nos multímetros mais novos a gente acaba não vendo. Então vamos fazer os nossos tradicionais testes com o VM600A da Venlab. O multímetro VM600 da Venlab é um equipamento de custo relativamente baixo com características profissionais, com leituras de até 1000 volts em corrente contínua, 750 volts True RMS em alternada, e também permite a medição de até 20 amperes. Conta também com todas as medições de um multímetro padrão, incluindo temperatura e até tensão sem contato, NCV. É um equipamento pesado, com um total de 550 gramas. Tem as dimensões de 22 centímetros de altura, com 13,5 de largura e 6,4 centímetros de profundidade. E já para fazer o teste, a nossa conexão, vamos usar as ponteiras. As ponteiras são ponteiras simples, comuns, né? Não são ponteiras muito especiais, não. Mas elas já começam a ver esse novo andamento aí das coisas. A gente começa a ver ponteiras de melhor qualidade, né? Um fio um pouquinho mais macio ainda, de PVC. Mas elas vêm evoluindo. Também são ponteiras CAT3 de 20 amperes, então completa bem o conjunto. Achei o fio um pouco mais fino, mas por ser ponteira de 20 amperes, certamente suporta a corrente. Aqui está o nosso conjunto de teste. Vamos começar então com os resistores. Falando dele, a alavanca dele é muito boa, muito precisa, fácil de virar. Ela não tem nenhuma dificuldade, inclusive para mexer com uma mão só, ele não mexe nada, ele é muito bom mesmo. Estou na escala de resistência, vou ligar aqui a luz do fundo. É uma tela grande, bonita, simples, né? Porque como é um multímetro de só 6.000 contagens, e quando eu falo só não é para ser depreciativo, mas é que hoje em dia 6.000 contagens passa a ser, acho que, o mínimo na aquisição de um multímetro, né? Então vamos começar a testar os resistores. Começando aqui com de 1 mega. Ele é bem rápido, né, e bem preciso. 10K. 100 ohms. Três ohms. 3.2, exatamente isso. Opa. 3.2. E agora vamos ao resistor de 0.38. Essa escala ele já não consegue medir. Ah, mediu, foi falar, tá aí, 0.3. Só que o 0.3, por que ele dá umas falhas às vezes? Porque qualquer escorregada que eu dou aqui no teste, ele já perde a medição. Mas mediu, né? Isso é bem interessante, não são todos os multímetros que medem. Vamos agora à capacitância. E aí, antes da gente medir a capacitância, deixa eu só mostrar o manualzinho dele. É um manualzinho bem legal, sabe? Muito bem escrito, claro, todo em inglês, mas com muito desenho e as tabelas bem completas. Então, isso ajuda muito quando a gente tem um material de apoio de qualidade, né? E cada vez menos vem material de qualidade. Esse aqui, ele suporta a partir de 6 nanofarads.
Então, provavelmente, não vai ler o capacitor de picofarad, o que nenhum até agora tem lido. Mas ele vai até 100 milifarads. Então, ele vai até uma capacitância bastante grande para esse tipo de multímetro. De qualquer forma, eu vou começar a testar com o de picofarad e vamos ver se ele vai ler. Olha, ele não deu precisão, mas ele leu, né? 40 picofarads. Um erro relativamente comum. Né? Multímetros de boa qualidade também muitas vezes não consegue ler o picofarad. Então, achei bem interessante. Vamos ao 10 nanofarad. 9.8, tá ótimo. 1.5 microfarads, lembrando que esse aqui é bem preciso. 1.491. Ok. Agora 100 microfarads. 102, também há muitos multímetros que dão 102 aqui. E por último, o de 3.300, que marca 13.200 microfarads. Lembrando que ele vai até 100 milifarads, ou seja, 100 mil microfarads. Então, 3.200 vai ser fácil. Vamos lá. Olha, muito bom, hein? Então, medida de capacitância, ele vai muito bem. Inclusive, chegando a detectar o picofarad, só não sendo muito preciso. No picofarad, já que esse é um capacitor de 10 picofarads, né? Ele marcou 40 picofarads. Parece muita diferença, mas é difícil esse tipo de equipamento conseguir marcar esse picofarad com precisão. Vamos rapidamente para as escalas aqui de diodo, para ver a queda de tensão. 58, aqui tem um pouquinho menos. 54, excelente. Vamos testar o LED. Está dando um pouco a mais. Esse LED normalmente tem 1.7, 1.8. Ah, agora sim. 1.770. Perfeito, excelente. Para um equipamento assim profissional, de bancada, ele parece muito bom, viu? Ele não tem nada de muito diferente, mas as medições que a gente fez até agora, ele sempre foi rápido e preciso. Vamos olhar agora as medições de tensão. E aí vejam que ele tem uma opção de tensão e também tem a opção de milivolts. Isso a gente já falou, né? Super bom para quem trabalha com eletrônica. Vamos depois fazer aqui uma medição de milivolts para ver, botar aí, sei lá, 100 milivolts, 50 milivolts. Bom, aqui vamos começar com tensão DC. Então aqui eu seleciono se eu quero AC ou DC. Estou em DC. Vou ativar uma saída de 5 volts. A lanterna dela, a luz de fundo desliga rápido. Claro, economiza a bateria, né? Ele usa 4 pilhas palito AAA. E claro, com a pilha palito ela tem uma carga menor. Então vou sair a saída de 5 volts. 5 volts, perfeito, né? Vamos passar para 12 volts. 12 volts, olha, muito preciso. Mais que normalmente a gente vê, 19 volts, 19.02.01. Muito precisa a medida de tensão. Como eu sempre digo, né, medida de tensão é o obrigatório mínimo de um equipamento desses. Mas sempre quando ele tem uma precisão excelente, é bom. Vamos passar para milivolts e eu vou mudar aqui para 100 milivolts, né, ou 0.1. volts. Tá em milivolts, vou fazer a saída. 100 milivolts. Olha que legal isso. Vou tentar baixar um pouquinho para 50 milivolts.
Estou em 50 mV, vou ativar. 50 mV, muito preciso. Isso é muito interessante. Realmente, um multímetro para eletrônica me pareceu muito bom, porque esse tipo de teste ele foi perfeito nos resistores, nos capacitores, muito preciso aqui na tensão. E a gente sabe, quando está fazendo o teste de uma placa, de um circuito, a tensão é uma medição importante, né? E ele vai muito bem mesmo, muito bom. Vamos começar já aí para corrente, já que nós estamos aqui. Então vou dar uma organizada aqui para a gente poder ir para corrente. Estou na escala de corrente DC e vou colocar aqui uma saída de 5 volts e vou começar com uma corrente de 1 ampere. Então, o objetivo aqui é só ver o teste dele, como é que é a precisão. Saída 5 volts ativada, ativo a carga, 1 ampere, 995, 994. A saída da fonte está marcando 996, ou seja, tem uma pequena diferença ali da própria carga. Então ele está sendo muito bom, muito preciso. Vou subir aqui para 4 amperes. Já funcionou perfeito. Muito bem. Agora eu vou mudar para a escala de miliampere. Veja que eles têm miliampere e microampere. Então até 600 miliamperes eu vou usar essa escala. Então eu vou mudar a minha carga e vou botar bem embaixo, 50 miliamperes. 50 miliamperes. E vamos testar agora se ele marca bem 50 miliamperes. Vou ligar a saída 5 volts e vou ligar agora os 50 miliamperes. 50 miliamperes, deu 45 aqui na saída da fonte, 45 ele está medindo. Muito bem, então realmente ele está com uma medição perfeita em miliamperes. E de novo, uma grande vantagem desse equipamento, me parece, já um ponto positivo falando, é essa precisão nas pequenas escalas. Então, para a eletrônica, muito interessante. Vamos agora para as escalas de AC. Então, tensão, seleciono AC. ...224, também não deveria, né? Não deveria ter nenhuma surpresa isso, né? Ele não tem a opção de line in, mas ele tem a opção de NCV. Então vamos testar o NCV dele. Vou desconectar aqui as ponteiras. Vou ativar aqui e vou para o NCV. Ele dá o aviso de NCV. Ele não tem a questão aquela de distância e mais próximo ou mais lento. Me parece que o bip é sempre contínuo. Ah, não. Falei errado. Ó. Ele liga um LED amarelo e quando chega bem próximo, ele liga um LED vermelho e pisca mais rápido. Gostei. Funciona bem. Bem legal. Bem legal mesmo. Vamos começar o teste de frequência. Ele vai até 10 MHz, então ele tem uma super opção aqui de frequencímetro. Já liguei as ponteiras aqui. Vamos ligar o gerador de funções. Sempre que a gente liga, né, ele fica no 60 Hz, que é o da rede, né, padrão. Está aí 1 kHz. Então 1 kHz de saída, vamos testar.
Tá aí. 999.9 Hz. 1 kHz, então 1000 Hz. Vou baixar bastante agora, vou para 10 Hz. Para ver se ele pega também ali embaixo, que às vezes eu esqueço de testar isso, né? 10 Hz. 10 Hz, perfeito, alta precisão. Vamos para... vamos subir agora para megahertz, então 1 megahertz. Ó, 1.999.9 kHz. Muito rápido, né? 5 megahertz. 5 megahertz, eu entro em mega, né? E vamos para os 10 megahertz, que é a última faixa que ele atende. 9.999 megahertz. Muito bom, preciso e rápido. Não tem nem o que questionar. A parte de frequência dele é também muito boa. Bom, um dos últimos testes aqui que a gente sempre precisa ver, e às vezes eu esqueço de fazer, é o teste de continuidade, né? E o que me acontece, que eu já vi, é... claro, quando eu estou editando vídeo, às vezes a trilha do áudio fica um pouquinho deslocada do vídeo, então o bip fica um pouco fora. Então eu vou contar para você se é rápido ou não, peço que acreditem. Vamos lá, função, então em função de continuidade, na escala de continuidade. Opa. Uma coisa que eu não mostrei a vocês é a lanterna, é muito forte, é bem interessante a lanterna dele. Mas vamos à escala de continuidade. É muito rápido, né? Então funciona bem. Às vezes dá uma pequena falhadinha, mas acho que aqui é só as pontas que eu não limpei. Então às vezes é só um mau contato, mas encostou, é instantâneo. Sem dúvida, uma das lanternas mais fortes que eu já vi. Então vamos falar aqui sobre os pontos positivos e negativos desse Venlab AVM600A. Ah, e por sinal, a Venlab tem outros instrumentos. E eles estão colocando no mercado uma garra amperímetro com AC e DC de leitura, que muito interessante para padrão profissional também. Bem legal. E antes de entrar nos pontos positivos e negativos deste equipamento, deixa eu mostrar para vocês o que eles também têm da linha da Venlab, né? Ou aqueles detectores de voltagem AC, de tensão AC, voltagem, de tensão AC. E olha só esse aqui que veio junto, que interessante que é esse equipamento. Bom, se vocês já estão cansados de conhecer esse tipo de canetinha, eu uso muito particularmente, porque eu tenho sempre no bolso um detector desses. Por quê? Porque tu vai mexer em alguma coisa de tensão elétrica, um circuito, mexer em casa, vai mexer num fio. Eu sempre verifico se há tensão ou não antes de mexer em qualquer coisa. Porque às vezes a gente desliga lá o disjuntor, mas desliga o quadro, esquece de algum, ou o quadro tem uma outra saída, então eu sempre testo antes de mexer em qualquer uma. E esse tipo de canetinha é muito boa. É claro que hoje em dia nós mostramos aqui algumas opções que são a caneta e o multímetro em um equipamento só, né? Equipamentos muito legais, mas eles têm um custo maior. Quem está procurando uma coisa um pouco mais simples, basicamente a canetinha, esse da Venlab é bem interessante. Então, ele tem power, né? Mostra a ligação. E ele tem a opção de distância de detecção, né? Low e High, onde eu seleciono aqui. Então, se eu quero lá mais longe, ligado, ou mais perto, desligado, menos sensível. Além disso, ele também tem uma lanterninha. Tem infravermelho também, então a ponteira infravermelho,
E tem a lanterna também. Então funciona como uma lanterna. Quer dizer, se vocês precisam levar uma lanterna para algum lugar, vocês têm um equipamentozinho bem completo, né? Infravermelho, para apontar alguma coisa, lanterna, distância. E aí ela funciona como qualquer outra, né? Vamos botar aqui para a gente poder testar. Eu estou em próximo, mais próximo. Veja que eu estou aqui, como eu estou no menos distância, eu estou aqui no neutro, não pega nada. Eu vou no high, no fase, ele marca. E no neutro, não marca. Bom isso, né? Vamos tentar aumentar o tamanho da sensibilidade, ó. Aí de longe, ele já está marcando. Mesmo eu cortando, né, eu acabo tendo a minha corrente elétrica passando aqui. É, o high é de longe, esse é para ter certeza que não tem nada. Então, antes de falar dos pontos positivos, eu queria mostrar para vocês a Venlab VD200, que é um equipamento bem legal e mais, né, usa duas baterias AAA 1,5V e ela veio com as pilhas dentro. Nem sempre esses equipamentos vêm, tá? Por quê? Porque existe uma questão aí de importação de baterias em que a alfândega às vezes barra. Então muitas vezes acabam não vindo as baterias. Muito bom esse equipamento aqui. Vai ser bom de ter sempre no bolso, na caixa de ferramentas, para mexer com elétrica. Vamos aos pontos positivos agora, sim, e negativos do VM600A. Bom, eu gostei, é um equipamento grande, não é um equipamento pequeno, né? Então vejo que na mão é um equipamento grande, então para carregar ele é um equipamento relativamente pesado, né? Ele é um equipamento robusto, ele tem dois fusíveis, e aí começam os pontos positivos, quer dizer, ele vem com bateria, ele vem com fusível, reserva, né? Bem legal, vem com termopar, vem com as pontas de prova de boa qualidade, e vem com um manual dos melhores que eu já vi. Apesar desse manual preto e branco, ele vem bem detalhado, todas as tabelas, uma qualidadezinha boa, cada vez vem uns materiais pequena de baixa qualidade. E eu, apesar da letra pequena, eu consigo ler bem, porque ele está bem impresso. Eu que uso óculos, né? Então, proteção de silicone, todas as medições necessárias. E aí vem o que realmente é o ponto positivo, né? A qualidade da medição. Rápida, precisa, principalmente em baixas escalas. E isso é o mais legal para quem mexe com eletrônica. Então, milivolts, miliamperes. Então, ele tem escala de milivolts, escala de miliamperes. Nesse ponto, esse equipamento supera muitos dos que nós testamos. Ele é um equipamento bem completo, né? Bem completo mesmo. Aqui algumas coisinhas, né? Ele tem um ímã forte aqui para poder prender ele em algum lugar, colar com um ímã. Tem os locais para colocar as pontas de prova. Tem lugar para pendurar ele em algum lugar para deixar ele pendurado. Quando eu estiver trabalhando, às vezes eu só largo ele pendurado do lado para não precisar ficar segurando. NCV e lanterna. Gostei muito do equipamento. Eu não esperava ter um equipamento tão bom assim, porque ele realmente tem um custo baixo pela qualidade. Eu acho que a Venlab atingiu muito bem o que ela buscava, que é um equipamento profissional, né? A gente viu aqui as medições, eu não estou inventando. Um equipamento profissional, robusto, mas com um custo que, se a gente comparar com outros, vale muito a pena. Então, quem está procurando um equipamento mais robusto, né? Não um equipamento... A gente tem visto alguns smart, a gente vê equipamentos aí, multímetros de 100 reais. Esse aqui é um pouquinho mais caro e não é nem perto dos equipamentos parecidos com ele que a gente vê. E muito interessante. Então, acho que a Venlab atingiu o objetivo dela de ter um equipamento profissional de baixo custo. Realmente gostei muito dele, muito mesmo.
pontos negativos dele. Eu acho ele, para mim, muito grande, né? Mas eu fico um pouco assim de dizer que isso é um ponto negativo. Por quê? Porque o equipamento tem exatamente essa característica, né? Ele não é grande por um problema. Ele é grande porque ele foi feito para ser grande mesmo, né? Mas eu vou ser um pouco chato, já que é um equipamento profissional, apesar de novo, né? Pelo preço, é o que eu vi assim de melhor custo-benefício para equipamentos desse padrão profissional. Eu gostaria que ele tivesse mais do que 6 mil contagens. Acho que isso poderia ser um ganho, mas eu tenho certeza que isso elevaria muito o preço. Outra questão são os fusíveis, né? Fusíveis de vidro. Mesmo que não fossem os fusíveis grandes, poderiam ser fusíveis cerâmicos, né? Isso gera uma proteção a mais, porque na hora que ele possa ter algum curto, ele protege mais. É um CAT 3 600 volts, poderia ser um CAT 3 1000 volts com CAT 4, isso também seria bem importante para quem quer um equipamento profissional. Ou seja, as minhas queixas são porque eu queria o top do top, mas fora isso, não tenho o que reclamar. Esse equipamento é nota 10. Para quem procura esse tipo de equipamento, totalmente recomendado aqui pelo canal. Vamos abrir ele para dar uma olhada? Normalmente eu não entro muito no detalhe da construção interna, mas deixa eu falar um pouquinho sobre esse equipamento aqui, porque me chamou a atenção algumas coisas. De novo, né? Dois fusíveis, um para miliamperes, outro para amperes, então um fusível de 20, um fusível de 600 miliamperes, bem interessante, né? Dois PTCs de proteção, são poucos que a gente vê isso, né? Então ele está aqui com os dois PTCs de proteção, além dos fusíveis. Esse aqui me parece um resistor tipo fusível. Deixa eu olhar com a minha lupa aqui. É exatamente, é um 000, ou é uma ponte ou ele funciona como fusível, né? Esse aqui, o R16. Muito bem construidinho, né? Vejam que é bem organizado. Ele não é só funcional, ele também é bem organizado, quer dizer, todos os resistores, tudo em ordem, né? Faz o desenho, quer dizer, o capricho que a gente vê do engenheiro que montou isso, né? De pensar em todos os detalhes, né? Tá lá a anteninha do NVC, ou contact voltage, NCV. Tá lá o LED, e é realmente um LED um pouco mais forte, né? Um LED provavelmente de 60 mAh e não de 20, como a gente encontra nos outros. Pelo tamanho do LED é isso mesmo. Deixa eu ver aqui. Muito bom. A construção dele, claro, é um plástico. Não é um plástico grande coisa, mas também não é aqueles plásticos muito vagabundo, não. É um plástico, digamos assim, bem comum. Não é muito grosso, e a parte transpassa também não é muito grande, né? Isso gera um pouco menos de rigidez. Mas, sinceramente, muito bem construído, né? De novo, acho que para a proposta deles de ter um equipamento com qualidade profissional de baixo custo, estão muito de parabéns. Porquinha de metal. Só aqui, né? Mas... Então, pessoal, vou montar ele aqui de novo. Espero que vocês tenham achado legal conhecer mais um fabricante aí que faz multímetro equipamentos de boa qualidade com preço baixo. Era isso. Torcer para que ele ligue depois de eu montar e valeu.